Olá, pessoal! Vamos falar hoje sobre geração de valor 3. É só o começo. É o seguinte, ó. Aprenda que se você não mudar, seu futuro vai continuar sendo o mesmo. É isso mesmo. Já parou para pensar que desde o ensino fundamental até a universidade, você e eu fomos treinados para sermos empregados? Isso é verdade. Ah, não vai procurar emprego? Tem emprego tal, né? Seguimos as nossas vidas neste modelo, né? Que não incentiva o empreendedorismo. Aqueles que têm a coragem para empreender muitas vezes são chamados de malucos. Eu fui chamada de doida e até hoje sou. Larguei meu emprego de editora-chefe numa TV e comecei a empreender como consultora, mentora e também palestrante. Sou feliz demais por isso. Bom, Flávio diz que nunca pensou em ser empresário. As circunstâncias da vida, diz ele, me levaram a algumas oportunidades e eu não hesitei. E se tivesse hesitado, certamente não estaria aqui escrevendo para vocês, diz ele. Por outro lado, os empresários que conseguem obter sucesso são raros, mas quantas pessoas estão abaixo do potencial que podem desenvolver? Quantas? Quantas? Te pergunto aqui. Se você acha que pode desenvolver mais do seu potencial, tem vontade de sair do convencional e pode mudar o jogo, esta obra aqui é para você. Essa obra é necessário para nós dois. Então vem comigo. Geração de Valor 3 foi lançado em 2017 pelo Flávio Augusto. É um livro que procura libertar o empreendedor que há dentro de você. Esse livro é o terceiro de uma série, né? Chamada Geração de Valor. É referência entre as obras de empreendedorismo. Possui 208 páginas e não há divisão de capítulos, tá? A obra é leve, é dinâmica, tem ilustrações que fortalecem as ideias compartilhadas pelo autor. Olha que legal. Essa aqui é bem bacana, olha. Muito colorida, bonito, tá? Se você quiser adquirir essa obra aqui, é só entrar no nosso blog e lá também tem, tá, gente? Ó, Geração de Valor, compartilhando inspiração. Geração de Valor 2, plantando sonhos, colhendo conquistas. E essa Geração de Valor 3 é só o começo. E aí você clica lá no nosso blog, você encontra o link e aí você pode comprar também, tá bom? Nós já temos também os pocketbooks, Geração de Valor e Geração de Valor 2, também gravei, tá? O Flávio, então, é brasileiro, nasceu em 1972, ele nasceu no Rio de Janeiro, é escritor, foi fundador da WhatsApp, também agora ele é proprietário do Orlando City Soccer Club, e presidente da TBDH Capital. Flávio passou a maior parte da infância e da adolescência estudando numa escola pública no bairro no Rio de Janeiro. Quando completou 19 anos, começou a trabalhar no departamento comercial de uma escola de inglês. Depois de 4 anos, ele fundou a WhatsApp. Em 2013, ele vendeu a empresa para Abril Educação por 877 milhões de reais. Neste mesmo ano, ele comprou, então, esse time de futebol que está entre os 10 mais valiosos da América, tá? Esse livro é indicado o seguinte, ó. Pra quem? Pra mim, pra você, é claro. Olha isso. Uma vez perguntaram a Flávio qual imagem ele carrega em sua memória sobre sua adolescência, né? Entre as várias possíveis, ele descreveu uma. Vamos lá, ele vai contar isso pra gente. Como saía de casa antes das 6 da manhã, ainda escuro, tinha o hábito dentro do ônibus, de pé e apertado no meio de dezenas de pessoas, de ficar observando a fotografia da minha vida através do reflexo no espelho. Um adolescente em direção à escola, amassado dentro de um coletivo com uma mochila cheia de livros, de pé por 2 horas. Mas segundo Flávio, há um motivo para ele manter viva essa memória. Se eu me esquecer, diz ele, de quem sou e de onde vim, imediatamente perco a autoridade de lhe dizer que você também é capaz de mudar a sua realidade de vida. Se você quer mudar a sua vida através do empreendedorismo, essa obra é para você. E nós aqui da Voito, gente, fizemos um negócio muito legal, tá? Nós estruturamos um curso para todas as pessoas que querem abrir o seu próprio negócio. E ó, não importa a sua formação não, tá? O objetivo é desenvolver mesmo seu comportamento de sucesso, fornecer um guia prático para aí transformar as suas ideias nos mais diferentes estágios do seu negócio, tá bom? É só entrar no nosso blog, você tem que procurar lá assim, ó.
ou na nossa plataforma, ou no nosso blog, ou dentro do pocketbook que fica no nosso blog, mas você procura assim, ó, curso de formação empreendedora, certo? E aí é só se inscrever e arrasar. Vamos para as ideias principais deste livro? Assim como nas outras obras da série, né, Geração de Valor 3, não possui divisão de capítulos, as ideias compartilhadas pelo Flávio Augusto são apresentadas em sequência, às vezes utilizando apenas imagens, então separamos algumas ideias aqui, tá, compartilhadas pelo autor, e aí nós vamos destacar agora nesse overview, e nós vamos falar o seguinte, quem é o maior empregador do Brasil? Essa é a primeira pergunta que ele faz para a gente aqui. Você pode pensar que o governo tem a gestão que mais gera empregos para o país. Ou será que é uma multinacional, hein? Apesar de não ser o mais óbvio a se pensar, as micro e pequenas empresas são responsáveis pela maior parte da geração de empregos no Brasil. Olha só, segundo o IBGE, em 2016, 50,1% dos brasileiros ativos no país eram empregados por empresas que possuem entre 1 e 5 funcionários. Flávio diz que se uma pequena parcela da população passasse a empreender, isso geraria um grande número de empregos. A economia do Brasil cresceria, fazendo o Estado arrecadar mais impostos. O Brasil precisa de mais empreendedores. Eu entrei para essa agora. Overview 2. E se eu falhar? Ih, errar faz parte, meu filho. Errar faz parte de nossas vidas, ou seja, é completamente natural, principalmente para aquelas pessoas que buscam se aprimorar. Segundo Flávio, o risco de errar deve ser enfrentado de peito aberto, de cabeça erguida. Ao errar, deve-se ter humildade para reconhecer o erro e não perder tempo dando justificativas. Como diz Anthony Robbins em sua obra Poder Sem Limite, não existe fracasso na vida. Cada passo que você dá, mesmo quando você cai, é uma oportunidade única de aprender e de crescer. Nós temos esse pocketbook também, tá, gente? Poder Sem Limite, de Tony Robbins. Overview 3. Nem. Segundo pesquisa do IBGE, em 2015, aproximadamente 25% dos jovens com idades entre 15 e 29 anos nem trabalhava, nem estudava, nem procurava emprego. Isso é preocupante, meu povo, pois um quarto dos jovens brasileiros não tem expectativa de futuro. Uai! Flávio diz que as políticas públicas voltadas para os jovens falharam. Além disso, as escolas perderam a capacidade de engajar. Faz tempo que estamos estragando os nossos jovens, diz Flávio. Estão arrancando deles a vontade, a fome, a ambição, seus sonhos individuais, bem como suas aspirações mais particulares, que na verdade são insubstituíveis, por mais linda, poética e utópica que seja a causa. O pior é que a tendência da geração dos nem é só aumentar. É, já que o esforço e a dedicação foram deixados de lado, a meritocracia perdeu espaço, dedicar-se para quê? Segundo o autor, a solução é a livre iniciativa de indivíduos em busca de realizar seus próprios sonhos, seja por meio da área acadêmica, do empreendedorismo, do esporte ou da arte. Overview 4. Não basta vender o produto. Muitas vezes não basta vender o produto, mas sim o propósito para alguém comprar o seu produto. Por exemplo, não venda comida saudável, venda saúde. Não venda cursos profissionalizantes, venda empregabilidade. Não venda jogos, venda lazer. Segundo Flávio, não venda simplesmente o produto, e sim o porquê do produto e todos os benefícios dele na vida do cliente. Você sabia que 60% dos consumidores já tiveram a intenção de fazer uma compra, mas desistiram por causa do mau atendimento? Ah, e que 40% deles valorizam mais a qualidade do atendimento do que o próprio produto? Pensando nisso, nós aqui da Voito, haha, comigo, sendo sua mentora, desenvolvemos um treinamento de excelência no atendimento e técnicas de vendas. Nós vamos mostrar qual é o caminho para você seguir e se destacar. São 16 horas, gente, baseadas nas melhores estratégias de mercado para ajudar você a vender cada vez mais melhor. Vem comigo nessa trajetória, vem fazer esse curso com a gente. Na nossa plataforma, no nosso blog, você encontra um link, curso de técnicas de vendas e excelência no atendimento. Ficou fantástico, maravilhoso, e eu quero muito que você venha fazer esse curso comigo, certo? Overview 5, a chave da gaiola. Segundo Flávio, a chave para sair do sistema e conseguir a sua liberdade é desenvolver uma mente vencedora. Construir uma mentalidade vencedora significa estar decidido a construir os seus projetos em qualquer cenário.
é não depender da boa vontade de políticos e tampouco ficar refém de fatores externos. Assuma o controle da sua vida. Esse discurso pode parecer ilusório, até mesmo tolo. Bem, o autor deixa claro que, se você pensar assim, não se preocupe, pois várias pessoas deixarão de ser apenas mais uma na multidão e você vai continuar preso no sistema. Então, a escolha é sua. O que você quer pensar, né? Ele fala, abre aspas, escrevo sempre pensando na possibilidade de que algum louco tenha iniciativa necessária para mudança. Flávio, eu tive, loucamente, eu tive. Estou no caminho, às vezes dou uma caidinha, aprendo com os meus erros, mas eu estou muito feliz em estar conquistando o que eu sempre quis. Isso é bom demais, né? O que os outros autores dizem, Lili, vamos lá. No livro Mindset, Carol diz que o mundo é dividido entre pessoas que estão abertas ao aprendizado e as que estão fechadas para isso. Ok, né? E esse traço afeta tudo na vida, desde a visão de mundo até seus relacionamentos interpessoais. E é uma escolha, tá? Agora, se você quer saber como abrir um empreendimento, nós vamos te dar uma dica. Sonho grande. Mostra como transformar o nível de uma organização de acordo com as visões de empreendedorismo e de empreendedores que são mais ricos no Brasil, viu? Diferentemente, temos a sutil arte de ligar o foda-se. Ah, isso é muito bom, que nos dá dicas genuínas e se expressa de uma forma que nos leva a refletir sobre hábitos que às vezes temos ao nos importar demais com as coisas erradas, meu amigo. Oh, coração! E aqui, todos esses livros aqui, a gente tem pocketbook. Desses dois livros que eu falei, nós fizemos pocketbooks também. Há um deles, que é A Sutil Arte de Ligar o Foda-se, nós fizemos um ao vivo, bem bacana, viu? Ficou legal demais. Você pode clicar no link e acompanhar também esse material. Certo, Lili, mas como posso aplicar isso na minha vida? Tchan, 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 tchan. Bora comigo? Perguntinha. O que lhe deprime mais? Exaustão do crescimento ou da estagnação? O que lhe deprime mais? Um dia de trabalho duro ou de processos seletivos? O que lhe deprime mais? Um projeto que deu errado ou a incerteza do futuro? A vida é feita de inúmeros obstáculos, segundo o autor. Pare de se iludir pensando que a vida será uma tranquilidade. A estabilidade não existe e a calmaria é um sinal de estagnação, pois não leva a lugar algum e nos causa muitas frustrações. Se você busca se desenvolver, sua vida será agitada, repleta de estresse, fracassos e mudanças. Logo, deixe para se deprimir pelos motivos certos. Mesmo com toda a técnica, experiência e capital, qualquer projeto jamais sairá do papel se não houver um negócio chamado coragem. Desde que se tenha coragem, a falta de técnica e capital podem ser solucionados, porém nada soluciona a decisão que alguém tomou de manter-se abraçado, a covardia. Dorme com essa hoje? E aí? Lhe falta coragem? Coragem de ser feliz? Ah, enfim. Bom, gostou? Deixa um feedback pra gente, compartilha esse material. Clica aí no curtir, por favor. Mande sua opinião pra gente, ela é muito importante. Se você quiser adquirir este livro aqui, é só você entrar no nosso blog, lá tem um link. E você pode viajar por tudo isso aqui e aprender cada vez mais. Eu te espero no nosso próximo Pocketbook. Até lá!